No coração do Maranhão, onde o rio Tocantins sussurra segredos antigos para as mangueiras que se curvam como sentinelas cansadas, havia uma fazenda chamada Engenho das Sombras. Era 1865, e o ar carregava o peso da cana-de-açúcar, doce por fora, mas amargo nas raízes que bebiam o suor de quem não tinha nome. Assim a Isabela, mulher de pele pálida como o algodão que ela tecia em seus vestidos de linho importado, reinava sobre aquela terra como se fosse uma rainha de porcelana. Seus olhos, frios como o ferro das correntes que tilintavam ao amanhecer, vigiavam tudo: os campos, os cativos e especialmente as mulheres da senzala. Isabela não era cruel por natureza, diziam as fofoqueiras da vila. Não, sua dureza vinha de um marido ausente, um capitão que partira para as guerras do sul e deixara para trás uma casa grande vazia de risos, mas cheia de ecos. Mas havia uma voz naquela senzala que Isabela temia mais do que os trovões do rio. Chamava-se Mariana, uma mucama de 40 anos com mãos calejadas que teciam redes e curavam feridas com ervas do mato. Mariana não era apenas uma escrava, era a guardiã histórias. À noite, quando o sol se punha como uma ferida aberta no horizonte, ela reunia as mulheres ao redor do fogo baixo e contava relatos que vinham da África distante. Contos de rainhas guerreiras, de espíritos que não esquecem, de vozes que atravessam oceanos. Shh, meninas, sussurrava Mariana com a voz rouca como o vento nas palmeiras. As palavras são sementes. Elas brotam onde menos se espera. Suas histórias não eram rebeliões abertas, mas sementes de algo maior. A memória de quem fora rainha antes de ser mercadoria. Isabela ouvia fragmentos dessas noites pela janela entreaberta da casa grande, e cada palavra era como uma agulha em sua carne. Porque no fundo, Isabela sabia, as vozes da senzala podiam derrubar impérios. Uma manhã de neblina, quando o orvalho ainda beijava as folhas da cana, tudo mudou. Um capataz, com o chicote ainda quente do último castigo, correu até a varanda da Sinhá. Ela falou demais, Sinhá. Mariana contou histórias que incitam os cativos. Dizem que o marido do senhor vai voltar e ela espalha boatos de liberdade. Isabela, sentada em sua cadeira de vime, sentiu um frio subir pela espinha. Seus dedos apertaram o leque de marfim e seus olhos se estreitaram como os de uma serpente. Então que ela aprenda o preço da língua solta, murmurou. Tragam a costureira. E o ferro em brasa. O sol subia devagar, mas o silêncio da senzala já começava a gritar. O que Isabela não sabia era que, naquela decisão, ela havia plantado a semente de sua própria ruína. Porque as palavras de Mariana não eram apenas histórias, eram orações antigas, e as orações sempre voltam para casa. Mariana não nasceu para ser escrava. Seus pés tocaram a terra do Maranhão em 1825, num navio que cortava as ondas como uma lâmina enferrujada. Ela veio de uma aldeia nas margens do rio Níger, onde as mulheres teciam histórias como se tecessem cestos de palha, fortes, entrelaçados, resistentes ao tempo. Sua mãe, uma curandeira chamada Amina, lhe ensinara que a voz era o primeiro dom de Deus. Fala, filha, e o mundo te ouve. Silencia, e o mundo te esmaga. Mas o mundo dos senhores não ouvia. Aos 10 anos, Mariana já carregava baldes de água que pesavam mais que seu corpo magro, e suas mãos, outrora suaves como folhas de bananeira, endureceram com o corte da cana. Na senzala, um barracão de taipa onde o cheiro de terra úmida se misturava ao suor e às lágrimas, ela encontrou as outras mulheres, mães separadas de filhos, esposas sem maridos, vozes que o mar havia roubado. Foi ali que Mariana começou a sussurrar. Não gritos de revolta, mas murmúrios suaves como o vento que balança as redes ao luar. Escutem, irmãs, dizia ela nas noites quentes, quando o engenho rangia como um gigante adormecido. Na terra de onde vim, havia uma rainha chamada Nzinga, que enfrentou reis com palavras afiadas como lanças. Ela não precisou de ferro. Sua língua era sua coroa.
As mulheres se inclinavam, olhos brilhando à luz do fogo, e por um instante, a senzala se transformava em palácio. Mariana não incitava a fuga ou a luta armada. Isso seria a morte certa. Em vez disso, ela plantava sementes de dignidade. Vocês não são corpos para a cana. São almas que o rio trouxe, e o rio sempre leva de volta para casa. Assim a Isabela, da janela da casa grande, ouvia esses ecos como um veneno lento. Isabela havia nascido na mesma fazenda, filha de um senhor que tratava os cativos como gado. Aos 20 anos, casara-se com o capitão para escapar da sombra do pai. Mas o casamento trouxera apenas solidão. Sem filhos, sem herdeiros, ela se agarrava ao poder sobre a senzala como se fosse sua única criança. Essas vozes vão nos destruir, confidenciava ao espelho, onde via linhas de amargura se aprofundando em seu rosto. O marido, ausente há anos, escrevia cartas frias de Lisboa, prometendo ouro e retorno. Mas Isabela sabia, o ouro não comprava paz. Foi numa tarde de chuvas finas, quando o Tocantins inchava como uma veia furiosa, que o capataz trouxe o boato. Sinhá, a mucama Mariana está contando histórias de uma rainha africana que derrubou senhores. Os homens na roça param o trabalho para escutar. Se o capitão souber, vai culpar a senhora. Isabela sentiu o coração apertar, como se uma mão invisível o esmagasse. Ela se lembrou de sua própria mãe, que silenciara uma escrava rebelde com um ferro em brasa, e pensou: eu não serei como ela, mas também não deixarei que me tirem o que é meu. Naquela noite, enquanto Mariana tecia uma rede sob as estrelas, ela sentiu um arrepio. Não era o vento do rio, mas algo mais antigo, o chamado das ancestrais. A voz é semente, repetiu para si mesma, sem saber que no dia seguinte, a Sinhá colheria o que plantara. Porque no engenho das sombras, o silêncio não era paz. Era o prelúdio de um grito que atravessaria gerações. O amanhecer no engenho das sombras chegava como um ladrão, devagar e sem piedade. O sol filtrava-se pelas folhas das mangueiras, tingindo o chão de ouro falso, enquanto os cativos se arrastavam para os campos, as correntes tilintando como sinos de uma igreja profanada. Mariana acordou com o cheiro de terra molhada, o corpo dolorido da noite anterior, mas o espírito ainda vivo com as palavras de sua mãe. A voz não morre, filha. Ela ecoa no ventre da terra. Ela se levantou, amarrou o pano na cabeça como uma coroa invisível e seguiu para a cozinha da casa grande, onde preparava o café da Sinhá com ervas que acalmavam o coração agitado. Isabela, já de pé desde a madrugada, andava de um lado para o outro na varanda de madeira polida. Seus pés descalços tocavam o assoalho frio, ecoando seus pensamentos como passos de um fantasma. A chuva da noite anterior havia deixado poças que refletiam seu rosto, olhos inchados de insônia, lábios apertados em uma linha fina. Eu construí isso tudo sozinha, murmurava para si mesma, olhando para os campos que se estendiam como um mar verde de cana. O marido, em suas cartas esporádicas, falava de fortunas em Portugal, mas aqui, no Maranhão, era ela quem mantinha o engenho vivo. E agora, uma mucama com histórias de rainhas africanas ameaçava tudo. O capataz, um homem de ombros largos e cicatrizes no rosto como mapas de velhas rebeliões, esperava na soleira da porta. Sinhá, o que manda fazer com a Mariana? Os homens já cochicham na roça. Se não calar essa língua, vai se espalhar como fogo no capim seco. Isabela parou, o leque de marfim tremendo em sua mão. Ela se lembrou de uma noite, anos atrás, quando ouvira Mariana cantarolando uma canção em sua língua natal. Uma melodia suave que falava de rios que levam as almas para casa. Naquele momento, Isabela sentira inveja. Inveja de uma mulher que, mesmo acorrentada, carregava um mundo inteiro dentro de si. Mas o medo era maior que a inveja. Traga-a para cá, ordenou, a voz firme como o aço de uma lâmina. E chame a costureira velha, a que faz os vestidos para as festas.
Ela sabe lidar com linhas. Mariana foi arrastada da cozinha, as mãos ainda sujas de farinha e ervas. Seus olhos encontraram os de Isabela por um instante, não com ódio, mas com uma tristeza profunda, como a de uma mãe que lamenta o filho perdido. Sinhá, o que eu fiz de errado? Perguntou, a voz calma como o rio em dia de calmaria. Isabela evitou o olhar, sentindo um aperto no peito que não era raiva, mas algo mais antigo. O reconhecimento de uma alma igual à sua, moldada pela dor. Você fala demais, Mariana. Suas histórias envenenam os corações. Aqui na minha casa só há uma voz. A minha. A costureira, uma mulher encurvada pelos anos e pelas chicotadas do antigo senhor, chegou com sua caixa de linhas e agulhas. Seus dedos tremiam, mas seus olhos diziam o que a boca não ousava. Isso não acaba bem, sinhá. Isabela ignorou o aviso. Costure a boca dela, bem forte, para que nenhuma palavra saia. Que ela aprenda o que é o silêncio de verdade. Mariana não gritou quando a arrastaram para o pátio. Em vez disso, sussurrou uma oração em sua língua ancestral, palavras que o vento levou para as mangueiras. Que o sangue fale por mim, se a boca se calar. O sol subia alto, e o engenho rangia como se doesse. Os cativos, de longe, viram a cena. Uma sombra sobre outra sombra. Mas ninguém ousou se mexer. Ainda não. Isabela voltou para dentro da casa grande, o coração batendo como um tambor de guerra. Ela pensou que havia vencido, que o silêncio restauraria a ordem. Mas naquela tarde, enquanto o Tocantins murmurava segredos para as raízes da cana, algo começou a se mover nas profundezas da terra. As sementes de Mariana, plantadas nas noites da senzala, não precisavam de voz para brotar. Elas cresciam no escuro, esperando o momento de romper o solo. O pátio do Engenho das Sombras era um quadrado de terra batida, cercado por muros de taipa que pareciam olhos cegos, assistindo ao julgamento. O sol do meio-dia batia impiedoso, transformando o ar em uma fornalha úmida, onde o cheiro de cana queimada se misturava ao suor dos cativos, que, parados nos campos próximos, fingiam trabalhar, mas com os corações suspensos. Mariana foi levada até o centro, as mãos amarradas atrás das costas com corda de sisal que mordia a pele como dentes de um cão raivoso. Seus pés descalços afundavam na terra quente, mas ela mantinha a cabeça erguida, os olhos fixos no horizonte onde o Tocantins serpenteava como uma veia azulada. A costureira velha, com mãos que tremiam como folhas ao vento, aproximou-se relutante. Seus olhos, enrugados como cascas de cajá seco, encontraram os de Mariana por um breve instante, um olhar que dizia: "Perdão, irmã, o mundo nos obriga a isso." Isabela observava da varanda, o leque de marfim aberto como um escudo, mas o coração dela batia descompassado, como se soubesse que estava tecendo não apenas uma boca, mas o próprio sudário. "Faça direito", ordenou, a voz ecoando seca como um galho quebrando. Que ela sinta o peso de cada palavra que desperdiçou. O capataz acendeu o ferro na brasa de uma fogueira improvisada, o metal cantando ao rubro como um lamento africano. Mariana não resistiu quando a forçaram a se ajoelhar. Em vez de gritos, ela murmurou palavras baixas em sua língua natal. "Mãe Amina, que o sangue seja minha voz, que a linha una o que o ferro separa." A costureira, com lágrimas escorrendo pelo rosto marcado de anos, pegou a agulha e a linha grossa de algodão cru. Primeiro, o ferro tocou a pele dos lábios de Mariana, selando-os em uma queimadura que cheirava a carne tostada e dor eterna. Um gemido baixo escapou dela, não de agonia, mas de uma tristeza profunda, como o rio chorando por suas margens. Então veio a linha. A agulha perfurou a carne inchada, puxando o fio com pontos firmes, como se costurasse uma ferida no tecido do mundo. Cada passagem era um silêncio forçado, cada nó um eco abafado das histórias que Mariana contara. Os cativos, de longe, viram o sangue escorrer pelo queixo dela, tingindo a terra de vermelho escuro.
como se a senzala sangrasse junto. Uma mulher idosa, mãe de 3 filhos vendidos para o sul, cobriu a boca com as mãos sussurrando orações em Iorubá. Outra, jovem com um bebê no colo, virou o rosto, mas não antes de jurar em silêncio. Isso volta para ela, sinhá. O que se planta na dor, colhe na dor. Isabela assistia, o estômago revirando como o Tocantins em cheia. Por um momento, ela viu não uma escrava rebelde, mas uma mulher como ela, marcada pela vida, pela ausência, pela necessidade de controlar o que não se pode domar. Basta, disse por fim, virando-se para dentro da casa grande. Mas o som do ferro esfriando na água e o último suspiro de Mariana a seguiram como uma sombra. Na senzala, naquela noite, o fogo foi aceso mais baixo e as mulheres se reuniram em círculo. Nenhuma falou alto, mas seus olhos contavam. O silêncio de Mariana não era o fim, era o começo de algo que o vento levaria para as raízes da cana. Enquanto o sol se punha tingindo o céu de sangue, Isabela sentou-se à mesa do jantar sozinha, o prato intocado. Ela tocou os próprios lábios, sentindo uma secura estranha na boca, como se a linha invisível já começasse a se apertar. O engenho rangia ao fundo, e pela primeira vez o silêncio da noite soou como um coro distante. Vozes que o ferro não podia calar. Fim do bloco 4. Gancho. Mas como mulheres da senzala transformaram o silêncio de Mariana em uma força que começou a corroer a alma da sinhá. E aí, Nádia? O bloco 4 intensifica a dor física e emocional, mas com sensibilidade, focando na solidariedade feminina da senzala e no remorso sutil da Isabela, para cativar teu público 55+, que sente essa empatia profunda. Quando o sol finalmente se afogou atrás das mangueiras, um arrepio percorreu o engenho das sombras. O ferro que selara os lábios de Mariana agora repousava frio, esquecido ao lado da fogueira. Mas ninguém ousava tocá-lo. Diziam que trazia consigo o grito preso de quem sofreu. A noite caiu pesada, e até os sapos do brejo pareciam temer romper o novo silêncio que reinava. Na senzala, as mulheres se juntaram em volta do fogo baixo, os rostos meio iluminados, meio engolidos pela escuridão. O sangue de Mariana ainda manchava o chão do pátio, e o cheiro de carne queimada parecia misturar-se à fumaça do jantar. Ninguém chorava. As lágrimas pareciam proibidas, como se até o pranto pudesse denunciar. Mas os olhos falavam. A velha Dandara, que perdera 3 filhos para o tráfico do norte, pegou uma tigela de barro e começou a bater nela devagar, com as pontas dos dedos, como se marcasse um compasso antigo. As outras a seguiram, num murmúrio sem palavras, uma vibração quase imperceptível. Era a canção de Mariana, mas sem voz, transformada em ritmo, em respiração. O som se espalhou pelo barracão como vento nas folhas de palmeira, e pela primeira vez desde o castigo, o medo começou a se curvar diante de outra coisa, esperança. Na casa grande, Isabela tentava dormir, mas o tic-tac do relógio da sala pareceu crescer até virar tambor. Ela se revirou na cama, sentindo um formigamento estranho na garganta. Levantou-se, acendeu um lampião e, por um instante, pensou ouvir alguma coisa vindo do lado de fora. Um batuque baixo, cadenciado, como o bater de um coração. Superstição de escravo, murmurou, tentando abafar o próprio tremor. Mas o som não cessava, e quanto mais ela tentava ignorar, mais ele parecia vir de dentro, do peito, das veias, do sangue. Foi até o espelho. A chama tremulante desenhava sombras que se contorciam no vidro. Os lábios pálidos rachados pareciam inchar. Ela os molhou com a língua e sentiu gosto de ferro. Tossiu. Uma pequena gota de sangue surgiu na toalha. O ar está seco, só isso, sussurrou. Mas no instante em que apagou a chama, o vento soprou pela janela, trazendo um sussurro distante. A frase que Mariana sempre dizia à beira do fogo.
As palavras são sementes. Elas brotam onde menos se espera. Isabela tremeu, puxou o lençol até o queixo e esperou pelo silêncio. Mas o engenho gemeu de novo, um gemido longo, contínuo, que parecia o lamento de quem tenta falar e não pode. Do lado de fora, as mangueiras batiam folhas uma na outra, como mãos que aplaudem ou rezam. E naquele som, Isabela teve a sensação de que todo o engenho respirava pela boca costurada de Mariana. Enquanto isso, na senzala, as mulheres continuavam o batuque. O bebê no colo da jovem dormia com um sorriso sereno, como se embalado por vozes invisíveis. Dandara parou, ergueu a cabeça e murmurou: "Ela ainda fala, e vai continuar falando." A madrugada chegou como um véu cinzento, cobrindo o engenho das sombras com uma névoa que subia do Tocantins como fumaça de um incêndio distante. Os galos, que sempre cantavam ao primeiro raio de luz, calaram-se naquela manhã, como se suas gargantas também tivessem sido seladas por uma linha invisível. Os cativos acordaram com o peso de um sonho compartilhado, o de uma mulher de olhos profundos, lábios costurados, caminhando entre as fileiras de cana sem tocar o chão. Ninguém falou do sonho, mas todos o sentiram, como um arrepio que corre pela espinha. O capataz, com o rosto marcado de suor e dúvida, tentou iniciar o dia como sempre. Acendeu o fogo da caldeira, onde a água fervia para mover as engrenagens da moenda. Mas o ferro gemeu diferente, um rangido baixo como ossos se partindo sob a pele. A roda parou no meio da volta, travada por algo que não era ferrugem nem sujeira, um silêncio espesso, como se o engenho ouvisse e se recusasse a girar. "Maldição!" resmungou o homem, batendo com um martelo no mecanismo. Mas o som ecoou vazio, e os trabalhadores, reunidos nos campos, trocaram olhares. "É a voz dela", sussurrou uma das mulheres da senzala. "O engenho não quer mais beber nosso suor." Isabela acordou com o coração acelerado, a garganta seca como casca de árvore queimada. Ela se levantou, vestiu um robe simples de algodão, o mesmo tecido que Mariana tecera dias antes, e desceu até o pátio. O ar estava parado, sem o habitual zumbido das abelhas ou o canto dos pássaros. As mangueiras que outrora balançavam graciosas, agora pareciam inclinadas, como sentinelas curvadas em luto. "O que há com vocês?" gritou para os cativos, a voz rouca e fraca. Mas ninguém respondeu. Em vez disso, uma brisa fria soprou do rio, carregando o cheiro de terra molhada e algo mais, o aroma sutil de ervas que Mariana usava para curar as feridas da senzala. Na cozinha, onde Mariana costumava preparar as refeições, Isabela encontrou uma tigela virada, um mingau de milho seco como poeira. Ela tocou a borda, e um flash veio à mente. As mãos de Mariana, calejadas, mas gentis, amassando a massa com canções baixas. Pela primeira vez, Isabela sentiu não raiva, mas uma saudade estranha, saudade de uma presença que ela mesma havia calado. "Eu fiz o que era preciso", repetiu para si mesma, mas as palavras soaram ocas, como eco em um poço seco. Ela tossiu de novo, e desta vez o sangue veio mais forte, manchando o lenço de renda que levava no bolso. Deve ser a febre do rio, pensou, mas no fundo sabia. Era o sangue de Mariana, falando através dela. Enquanto isso, na senzala, as mulheres se reuniram em torno de Dandara, que preparava um chá de folhas sagradas. "O engenho parou porque o coração dele parou", disse a velha, os olhos fixos no horizonte. Mariana plantou sementes com a voz. Agora, elas crescem no silêncio. Uma das mais jovens, com o bebê ainda no colo, tocou a barriga e murmurou: "E se a gente ajudar as sementes a brotar?" O grupo assentiu, e pela primeira vez desde o castigo, um riso baixo escapou, não de alegria, mas de cumplicidade, como o de irmãs que compartilham um segredo antigo. Isabela, voltando para a casa grande, sentiu o chão tremer levemente sob seus pés. Não era terremoto, mas o pulsar da terra, como se o Tocantins bombeasse vida para as raízes da cana. Ela parou na varanda, olhando para a senzala distante, e pela primeira vez imaginou Mariana ali,
Não como inimiga, mas como espelho. Duas mulheres presas em suas próprias correntes, uma de ferro, outra de orgulho. O sol subiu devagar, mas o dia não começou. O engenho permanecia imóvel e, com ele, o mundo de Isabela começava a desabar, pedaço por pedaço, como uma costura que se desfaz. Os dias seguintes no Engenho das Sombras se arrastaram como uma procissão fúnebre, com o sol do Maranhão batendo impiedoso, mas sem aquecer nada além da terra ressecada. O engenho permanecia parado, a moenda enferrujada como um esqueleto exposto, e os cativos trabalhavam devagar, os movimentos mecânicos, os olhos distantes. O capataz tentava impor ordem com gritos e chicotadas no ar, mas até ele sentia o peso. O ar estava carregado, como antes de uma tempestade que nunca chega. "Trabalhem, seus preguiçosos", bradava, mas sua voz ecoava vazia, engolida pelo silêncio que Mariana deixara como herança. Na senzala, as mulheres transformaram o luto em ritual. Não eram ações de rebelião aberta. Isso traria o ferro do capataz, mas gestos quietos, tecidos na rotina como linhas em uma rede. Dandara, a velha sábia, reuniu o grupo ao amanhecer, quando o orvalho ainda beijava as folhas. "Mariana nos ensinou que a voz é semente", disse, distribuindo pequenas porções de terra úmida das margens do Tocantins. "Plantem-na onde o engenho machuca mais." Elas obedeceram. Uma jovem enterrou um punhado de terra na base da caldeira, sussurrando uma oração em Iorubá. Outra, mãe do bebê, misturou ervas de Mariana no mingau dos trabalhadores, não para envenenar, mas para lembrar. O corpo se rebela quando a alma cala. Aos poucos os homens começaram a pausar, sentindo uma fraqueza nos membros, como se a terra se recusasse a ceder sua força. Esses atos silenciosos se espalhavam como raízes sob o solo. Uma corda de sisal cortada na roça, deixando a cana tombar como cabeças em oração. Um balde de água virado no pátio, formando poças que refletiam o céu como olhos acusadores. As mulheres não falavam alto, mas seus olhares se cruzavam com cumplicidade. Um aceno, um toque no ombro, tecendo uma rede invisível de resistência. "Ela ainda está aqui", murmurava uma para a outra, tocando os lábios como se sentissem a linha. O bebê, agora crescendo no colo da mãe, balbuciava sons que pareciam fragmentos das histórias de Mariana, e as mulheres sorriam. A voz renascia na inocência. Enquanto isso, na casa grande, Isabela começava a ver o que não existia. Na primeira noite após o castigo, ela sonhou com Mariana de pé no pátio, os lábios costurados se abrindo devagar, deixando escapar não palavras, mas fios vermelhos que se enrolavam em suas pernas como serpentes. Acordou suando, a garganta apertada como se uma mão invisível a sufocasse. No dia seguinte, ao caminhar pela varanda, viu uma sombra alongada no chão. A silhueta de uma mulher com a boca selada, estendendo a mão como se pedisse água. "Ilusão", disse a si mesma, piscando forte, mas a sombra persistiu até o sol se mover. À tarde, sozinha na cozinha, Isabela tentou preparar o chá que Mariana fazia, folhas de boldo e hortelã, para acalmar o coração. Mas suas mãos tremiam, e o vapor subiu como fumaça de uma fogueira, formando rostos na névoa. O de sua mãe, dura e distante. O de Mariana, sereno e acusador. Ela derrubou a xícara, o líquido quente queimando a pele como o ferro do castigo. "Por quê? Eu só queria paz", sussurrou para o vazio, sentindo lágrimas quentes escorrerem, não de remorso ainda, mas de uma solidão que crescia como erva daninha. O espelho na parede refletia seu rosto pálido, os lábios secos, e por um instante ela jurou ver uma linha fina, como uma cicatriz se formando na boca. Do lado de fora, o Tocantins murmurava, e as mangueiras balançavam como se contassem segredos. As ações da senzala não eram vingança, eram memória viva, e Isabela aos poucos começava a ouvi-la. Não como inimiga,
mas como o eco de sua própria voz calada pela vida. O engenho rangia uma vez, como um suspiro, e o dia terminou com o céu tingido de vermelho, como sangue seco no chão do pátio. As semanas se arrastaram no engenho das sombras, como uma névoa persistente, sufocando o que restava de vida na fazenda. O Tocantins corria preguiçoso, suas águas turvas refletindo um céu que parecia sempre à beira da chuva, mas nunca chovia de verdade, como se o rio também guardasse seu pranto. Os cativos continuavam os gestos silenciosos, uma ferramenta perdida na roça, um fogo que se apagava sozinho na caldeira, deixando o engenho imóvel como um corpo sem alma. O capataz, frustrado, batia nas engrenagens com fúria, mas o rangido que ecoava era mais lamento que resposta. Essa terra amaldiçoou, resmungava, mas no fundo temia. O silêncio de Mariana havia se tornado o pulso do lugar. Isabela, isolada na casa grande, via o mundo se desfazer em fragmentos. As alucinações não eram mais sonhos noturnos. Invadiam o dia como sombras que se moviam sozinhas. Ao preparar o almoço, tarefa que outrora era de Mariana, ela ouvia sussurros nas paredes de taipa. Sementes brotam, sinhá. No escuro, elas crescem. Seus lábios inchavam sem motivo, a boca secando como se uma linha invisível os puxasse. E o sangue voltava a aparecer, gotas escuras no lenço, no copo d'água, no espelho embaçado. Ela evitava a varanda, temendo ver a silhueta de Mariana no pátio, mas o ar dentro da casa era pior. Cheirava a ervas queimadas como as que a mucama usava para curar as dores da senzala. Uma tarde, quando o sol filtrava fraco pelas janelas empoeiradas, um som novo quebrou o ciclo. O tropel de um cavalo na estrada de terra. Isabela espiou pela cortina de linho rasgado e viu uma figura conhecida descer. Sua prima Luísa, vinda de uma fazenda vizinha no interior do Maranhão. Luísa era mais velha, com cabelos grisalhos presos em um coque simples e olhos que carregavam a sabedoria de quem sobrevivera a casamentos ruins e invernos rigorosos. Isabela, minha querida, chamou batendo na porta com mãos calejadas. Ouvi boatos na vila. O engenho parou? E você? Parece um fantasma. Isabela abriu a porta relutante, o coração apertado como uma ferida reaberta. Luísa entrou, trazendo o cheiro de estrada e flores silvestres, e sentou-se à mesa sem cerimônia. Fale, prima. O que há com você? Seus olhos estão vazios, como os de quem carrega um segredo pesado demais. Isabela hesitou, tocando os lábios inchados, mas as palavras saíram aos tropeços. O castigo a Mariana, as histórias da senzala, o silêncio que agora a sufocava. Luísa ouviu em silêncio, os olhos se estreitando com uma mistura de pena e repreensão. Você costurou a boca dela? Meu Deus, Isabela. Eu conheci a Mariana. Ela veio no mesmo navio que minha antiga mucama há anos. Aquelas mulheres carregam África no sangue. Rainhas, curandeiras, não mercadorias. Enquanto Luísa falava, memórias inundaram Isabela como o Tocantins em cheia. Ela se lembrou de uma noite antes do casamento, quando sua própria mãe, dura como pedra, havia silenciado uma escrava rebelde com um ferro quente. Era necessário, filha, dissera a mãe, mas seus olhos traíam o terror. Agora Isabela via o paralelo. Ela mesma se tornara o espelho daquela mulher que temia ser. E se eu estiver pagando pelo erro dela? Sussurrou, a voz tremendo. Luísa pegou sua mão, apertando com força maternal. Não é só dela, Isabela, é seu também. Mariana não era inimiga, era como nós. Uma mulher tentando sobreviver em um mundo que cala as vozes femininas. Solte o que costurou, prima, ou o silêncio vai te engolir. A visita de Luísa durou até o anoitecer, cheia de chá amargo e conselhos sussurrados, mas quando ela partiu, deixando um frasco de ervas para acalmar a garganta, Isabela sentiu o vazio maior. As sombras na parede pareciam rir baixinho, e o sussurro voltou. Sementes brotam. Naquela noite sozinha,
Ela tocou os lábios e sentiu uma umidade, sangue, quente e vivo, escorrendo como lágrimas não choradas. O visitante havia aberto a ferida, e agora o passado sangrava livre, forçando Isabela a encarar o que havia tecido. Não apenas uma boca, mas o fio que unia todas as mulheres do engenho em uma dor compartilhada. A partida de Luísa deixou o engenho das sombras ainda mais vazio, como se a prima tivesse levado consigo o último sopro de ar fresco. O Tocantins corria abaixo agora, suas águas murmurando segredos que o vento espalhava pelas mangueiras, e o sol do Maranhão batia oblíquo, estendendo sombras que pareciam dedos apontando para a casa grande. Os cativos, guiados pelas mulheres da senzala, continuavam os rituais silenciosos. Uma prece dita em sussurro ao plantar a cana, uma erva de mariana misturada à água da caldeira, fazendo o ferro enferrujar mais rápido. O capataz desistira de forçar o engenho. Ele bebia cachaça na soleira da senzala, murmurando sobre fantasmas que não deixam a terra descansar. Mas as mulheres sabiam, não eram fantasmas, eram ancestrais, vozes que o silêncio de Mariana havia libertado. Isabela, sozinha com suas sombras, via o mundo se dissolver em visões que não podiam mais ser negadas. De dia, ao caminhar pelo pátio, o chão de terra batida se abria como uma boca, revelando não poças, mas olhos. Olhos de mulheres como ela, lábios costurados estendendo mãos calejadas. Por quê? Sussurrava Isabela, caindo de joelhos, as saias de linho sujando-se de barro vermelho. Uma das visões era clara. Uma jovem escrava, idêntica a Mariana em juventude, tecendo uma rede sob a lua, cantando sobre rios africanos que levam as almas para casa. Isabela estendeu a mão para tocar, mas o ar se encheu de um cheiro de ferro quente, e a visão se desfez em fumaça, deixando-a tossindo sangue no chão. Eu não queria isso, murmurava, limpando a boca com o lenço agora permanentemente manchado. À noite, as visões davam lugar a sonhos que pareciam orações interrompidas. Na primeira semana após a visita de Luísa, Isabela adormeceu exausta na cama de dossel, o lençol úmido de suor. O sonho veio como um rio em cheia. Ela se viu não na casa grande, mas na senzala, jovem como aos 20 anos, antes do casamento. Ali estava Mariana, mas não como mucama, como uma igual, as duas sentadas em torno de um fogo baixo, tecendo redes lado a lado. Você veio do mesmo navio que minha mãe, disse Mariana no sonho, a voz suave como folhas de bananeira, sem linha nos lábios. Sua avó era curandeira na África antes de ser vendida. Eu sei porque minha mãe me contou. As sementes viajam juntas, mesmo em navios de ferro. Isabela, no sonho, sentiu um choque como o de um raio. Memórias que não eram suas, mas de uma linhagem compartilhada. Ela viu flashes. Uma mulher idêntica à sua avó, acorrentada no porão de um navio negreiro, sussurrando orações para uma criança ao lado, que era a mãe de Mariana. Somos irmãs de sangue diluído, continuou Mariana, tocando o rosto de Isabela com gentileza. Você calou minha voz por medo, mas a minha voz é a sua. O que você costura em mim, costura em si mesma. Isabela acordou gritando, o peito arfando, os lábios latejando como se a agulha os perfurasse de novo. Ela correu ao espelho, e ali, na luz da lua que entrava pela janela, viu uma linha fina, vermelha, traçando seus lábios. Não ilusão, mas uma marca que sangrava devagar. Na senzala, naquela mesma noite, Dandara reuniu as mulheres e contou a visão que tivera. Mariana nos mostrou o fio que une todas. Assim há sangra, porque o sangue não mente. Elas assentiram, tocando seus próprios lábios em solidariedade, e o batuque baixo recomeçou, não de luto, mas de cura. Isabela, de volta à cama, chorou pela primeira vez de verdade. Não pela perda do engenho, mas pela conexão que negara. Duas mulheres, presas em mundos opostos, mas tecidas pela mesma dor ancestral. O sonho havia revelado o segredo inescapável. O silêncio não separava, unia,
como uma linha que puxa o destino de volta para casa. O Tocantins sussurrou lá fora, e Isabela soube. O clímax se aproximava, e sua voz, calada por orgulho, começava a gritar por dentro. O sonho com Mariana deixou Isabela como uma casca vazia, vagando pela casa grande como um espírito perdido em seu próprio lar. O Tocantins, agora inchado por chuvas distantes, batia contra as margens com um ritmo insistente, como um coração que não perdoa. Os cativos, sentindo a mudança no ar, pausaram os rituais silenciosos, não por medo, mas por certeza. As sementes haviam brotado, e o julgamento era da terra. Dandara, na senzala, reuniu as mulheres ao amanhecer e disse: Assim viu o fio que nos une. Agora, que ela sinta o puxão. Elas assentiram, os olhos cheios de uma compaixão dura, como mães que lamentam o filho teimoso. O bebê, agora balbuciando palavras que pareciam fragmentos de histórias antigas, era o sinal. A voz de Mariana renascia na nova geração. Isabela, impulsionada pelo sonho, decidiu agir. Eu vou desfazer isso, murmurou para o espelho, onde a linha vermelha em seus lábios parecia pulsar como uma veia viva. Ela saiu da casa grande ao meio-dia, o sol batendo como julgamento, e caminhou até o pátio onde o castigo acontecera. Mariana estava lá, deitada em uma rede improvisada na senzala próxima, viva, mas fraca, os lábios inchados e costurados, bebendo água por um canudo de bambu que as mulheres haviam feito. Os cativos pararam o trabalho, formando um semicírculo silencioso, os olhos fixos na sinhá como raízes que observam a tempestade. Mariana, chamou Isabela, a voz trêmula, ajoelhando-se ao lado dela. Eu errei. O sonho me mostrou. Somos do mesmo sangue, do mesmo navio. Deixe-me tirar essa linha. Deixe-me ouvir sua voz de novo. Mariana ergueu os olhos, não com ódio, mas com uma tristeza profunda, como o rio que carrega folhas caídas. Ela balançou a cabeça devagar, e um som abafado escapou. Não palavras, mas um gemido que ecoou no peito de Isabela como uma acusação. Isabela, com mãos trêmulas, pegou uma tesoura enferrujada da costureira velha, que observava de longe com lágrimas nos olhos. Eu posso consertar, insistiu, cortando o primeiro ponto. O sangue escorreu, quente e vivo, mas a linha não cedeu. Parecia mais forte, como se tecida por mãos invisíveis. Mariana gemeu de dor e Isabela recuou, sentindo uma queimação em seus próprios lábios, como se o ferro tocasse sua carne. Por quê? Por que não sai? Gritou, caindo de joelhos na terra manchada. O capataz, assistindo de longe, aproximou-se hesitante, mas parou ao ver as mangueiras tremerem sem vento, folhas caindo como chuva, formando um círculo ao redor delas. As mulheres da senzala se aproximaram devagar, tocando os ombros de Mariana com gentileza, e Dandara murmurou: O fio não é só de linha, sinhá, é de sangue e memória. Você costurou para calar, mas o silêncio acordou tudo. Isabela tentou de novo, cortando mais pontos, mas cada snip trazia uma visão. Flashes de sua avó acorrentada, da mãe de Mariana rezando no porão do navio, de si mesma jovem, roubando um pano da senzala para brincar de rainha. O sangue de Mariana misturou-se ao dela, escorrendo dos lábios inchados, e Isabela sentiu a garganta se fechar, como se a linha puxasse de dentro para fora. Ela largou a tesoura, ofegante, e olhou para Mariana, agora, pela primeira vez, como igual. Me perdoe, sussurrou, mas as palavras saíram engasgadas, presas por um nó invisível. O engenho gemeu ao fundo, a moenda rangendo sozinha como se doesse, e o Tocantins rugiu uma onda alta, molhando as margens como lágrimas da terra. A tentativa de redenção falhara. O mal não se desfazia com tesoura. Ele brotava como as sementes que Mariana plantara. Isabela se levantou cambaleando, o rosto pálido, e voltou para a casa grande, sentindo o peso do fio que agora a unia a todas. Não em ódio, mas em uma dor compartilhada que o orgulho havia costurado. O sol baixou devagar,
e o pátio ficou marcado com sangue de 2 mulheres, tecendo o destino que se aproximava. A noite caiu sobre o engenho das sombras como um manto pesado, tecida de estrelas que pareciam olhos ancestrais vigiando do céu. O Tocantins, agitado por ventos invisíveis, batia contra as margens com um rugido baixo, como o lamento de um rio que carrega segredos há séculos. Na senzala, as mulheres se reuniram em círculo ao redor de Mariana, agora deitada em uma rede de palha fresca, os lábios ainda selados, mas o rosto sereno, como se o silêncio a tivesse elevado à rainha. Dandara acendeu um fogo baixo, jogando folhas de ervas sagradas nas chamas. O aroma subiu, misturando-se ao cheiro de terra úmida e cana madura. Ela fala agora pelo sangue, murmurou a velha, e as outras assentiram, tocando os próprios lábios em solidariedade. O bebê, no colo da mãe, adormeceu com um suspiro, como se ouvisse a voz que renascia no ar. Na casa grande, Isabela se arrastava pelos cômodos como uma sombra de si mesma, o robe de linho colado à pele suada. A tentativa de redenção no pátio havia deixado uma marca. Seus lábios inchados latejavam, e cada respiração trazia um gosto metálico na boca, como ferro misturado a lágrimas. Ela se sentou à mesa da sala, onde o relógio tiquetaqueava como um coração acelerado, e tentou escrever uma carta para o marido ausente. Palavras de confissão, de fraqueza, de um amor que nunca fora. Mas a pena escorregou, manchando o papel com gotas vermelhas que brotavam de sua língua. "Não, não agora", sussurrou, limpando a boca com as costas da mão. As visões voltaram mais fortes. Mariana de pé ao seu lado, não acusadora, mas compassiva, estendendo uma mão calejada. "Nós somos o mesmo fio, sinhá. O que você costurou em mim, eu carrego por nós duas." O tormento cresceu como uma maré. Isabela levantou-se, cambaleando até a janela que dava para o pátio, onde a lua iluminava a terra manchada de sangue do dia anterior. Ela viu, ou imaginou ver, as mulheres da senzala em círculo, o fogo dançando como espíritos, e Mariana erguendo-se devagar, os lábios se abrindo não com dor, mas com uma luz suave. Um som ecoou no ar, não palavras, mas um canto ancestral, abafado pelo silêncio que penetrou os ouvidos de Isabela como agulhas. Sua garganta se contraiu, como se uma linha invisível puxasse de dentro para fora, e o sangue subiu, quente, espesso, engasgando-a como o castigo que ela impusera. "Perdão, Mariana. Mãe", gorgolejou caindo de joelhos, as mãos apertando o pescoço. O engenho inteiro pareceu responder. A moenda rangeu sozinha. As mangueiras balançaram violentamente, e o Tocantins rugiu uma onda que molhou os campos, como se a terra chorasse pela mulher que caía. Isabela rastejou até o chão, o sangue escorrendo pelos cantos da boca, formando uma poça que refletia seu rosto, pálido, marcado pela linha vermelha que agora se rompia, liberando não alívio, mas a verdade. O sangue falava as palavras que ela nunca dissera em vida. "Eu errei. Somos iguais." A voz volta. Murmurou em seu último fôlego, os olhos fixos na lua, onde viu o rosto de Mariana sorrindo. Não em vingança, mas em paz, como irmãs unidas no além. O corpo de Isabela tombou imóvel, o silêncio finalmente completo, mas carregado de eco. O castigo não era morte, era a voz da senzala libertada para sempre. Na senzala, as mulheres sentiram o momento. Um vento frio passou pelo fogo, apagando-o devagar. Dandara ergueu os braços. Ela se foi, mas o fio se desfez. Agora, as sementes brotam livres. Elas choraram baixinho, não de tristeza, mas de alívio, sabendo que o sangue de Isabela havia selado o ciclo. Justiça não pela lâmina, mas pela memória que une as mulheres além da vida. O Tocantins acalmou, e a noite se encheu de estrelas, como sementes plantadas no céu. O amanhecer após a morte de Isabela chegou suave, como um sussurro do Tocantins limpando as feridas da noite. O rio, que rugira em fúria horas antes, agora corria calmo,
suas águas refletindo um céu rosado onde as estrelas se dissolviam como sementes ao sol. O engenho das sombras acordou diferente. Os galos cantaram pela primeira vez em semanas, um coro hesitante mas vivo. E uma brisa fresca varreu o pátio, levando embora o cheiro de sangue seco e ferro queimado. Os cativos emergiram das senzalas com passos leves, os olhos ainda pesados de luto, mas carregados de uma quietude nova, como se a terra tivesse exalado um suspiro de alívio. Na senzala, as mulheres se reuniram ao redor do corpo de Mariana, que milagrosamente respirava com mais força naquela manhã. A linha em seus lábios, enfraquecida pela noite, começava a ceder, não por mãos humanas, mas como se o fio ancestral se desfizesse sozinho. Dandara, com mãos sábias, aplicou um cataplasma de ervas que Mariana ensinara anos antes, folhas de guiné e mel silvestre, misturados com orações em Iorubá. O sangue dela falou e o nosso ouviu, disse a velha, enquanto as outras cortavam os pontos com gentileza, gota a gota. Mariana abriu os olhos devagar, a voz rouca mas clara ecoando pela primeira vez. As sementes brotaram. Não era grito de vitória, mas um murmúrio de paz, como o de uma mãe que vê o filho crescer. O engenho, como se respondesse ao chamado, começou a se mover. A moenda rangeu não em dor, mas em ritmo. A roda girou devagar, impulsionada por uma força invisível, e a cana nos campos pareceu se endireitar, as folhas balançando como palmas em saudação. Os homens, guiados pelas mulheres, voltaram ao trabalho não como escravos, mas como guardiões. Cortavam a cana com respeito, plantando sementes de Mariana nas raízes expostas, transformando o solo amaldiçoado em terra fértil. O capataz atônito largou o chicote e juntou-se a eles murmurando: assim se foi, mas o lugar vive. As ações silenciosas das semanas anteriores haviam preparado o solo. Agora, o renascimento era coletivo, um ciclo que o silêncio de Mariana havia quebrado. Na casa grande, vazia agora de sua senhora, as mulheres entraram pela primeira vez sem medo. Encontraram o corpo de Isabela no chão da sala, os lábios relaxados em um sorriso sereno, o sangue seco formando um padrão como uma rede tecida. Não houve pavor. Em vez disso, Dandara cobriu o corpo com um lençol de linho, o mesmo que Isabela usara em vida, e murmurou uma oração. Você costurou o mal, mas o fio nos uniu. Descanse, irmã, no rio que leva todas para casa. Elas limparam a casa, não para apagar, mas para honrar. Guardaram o leque de marfim como talismã e queimaram as cartas do marido ausente, libertando Isabela de sua solidão. O bebê, agora correndo entre as pernas das mulheres, tocou o espelho onde Isabela vira sua linha e riu. Um som puro, como a voz renascendo. O renascimento não era de riqueza ou poder, mas de memória viva. As mulheres da senzala, agora as verdadeiras guarde do engenho, contavam as histórias de Mariana e Isabela ao redor do fogo, não como tragédia, mas como lição, duas almas tecidas pela dor, unidas na semente da voz feminina que não se cala. O Tocantins fluía ao fundo, carregando o eco para o mar, e as mangueiras balançavam como sentinelas em paz. O engenho das sombras ganhara um novo nome, sussurrado entre elas: Engenho das Vozes. E ali, na terra que outrora sangrara, as sementes brotavam livres, provando que o silêncio, quando forçado, sempre encontra sua canção. Anos se passaram desde aquela noite fatídica de 1865, e o Engenho das Vozes, como as mulheres o renomearam, floresceu não em ouro ou cana abundante, mas em uma quietude fértil que o Tocantins abençoava com suas águas generosas. O Maranhão mudou devagar. A Lei Áurea de 1888 ecoou como um trovão distante, libertando os cativos em nome da lei. Mas no engenho, a liberdade viera antes, tecida pelo sangue e pelo silêncio de duas mulheres. As senzalas se transformaram em casas de taipa pintadas de branco, com redes balançando nas varandas,
e os campos de cana deram lugar a roças mistas, mandioca, milho e ervas sagradas que Mariana plantara em espírito. O capataz partira para a vila, carregando o chicote como relíquia inútil, e o marido de Isabela, ao retornar de Portugal, encontrou apenas cinzas de cartas e um túmulo simples ao lado do rio, onde o vento sussurrava seu nome em vão. Mariana viveu mais uma década, sua voz rouca mais forte contando histórias ao redor do fogo para as netas e bisnetas. Ela não guardava rancor. Em vez disso, tecia redes com linhas coloridas, cada nó uma memória. A Sinhá e eu éramos sementes do mesmo navio. O ferro nos uniu, o sangue nos libertou. Dandara, a velha sábia, passou o bastão para as mais jovens, ensinando-as a misturar ervas para curar não só o corpo, mas a alma, cataplasmas para gargantas apertadas, chás para corações pesados. O bebê que balbuciara no colo da mãe cresceu como líder, uma mulher de olhos profundos chamada Amina, em homenagem à avó africana. Ela casou-se com um pescador do rio e teve fio que, aos pés das mangueiras, ouviam as lendas. Não calem suas vozes, meninas. Elas são o rio que leva o mal para o mar. A lenda do engenho das vozes se espalhou pelas vilas do Maranhão como sementes ao vento, contada em rodas de mulheres à beira do fogo, em festas de São João, em sussurros de avós para netas. Diziam que nas noites de lua cheia, o Tocantins ainda ecoava o canto de Mariana, e as mangueiras balançavam como se aplaudissem. Viajantes que passavam pela estrada viam sombras no pátio. Duas figuras de mãos dadas, uma de linho fino, outra de pano cru, tecendo uma rede infinita que unia o passado ao futuro. Não era maldição, mas bênção. Um lembrete de que o poder das sinhás e das mucamas não estava no ferro ou na linha, mas na memória que brota eterna. O engenho prosperou como cooperativa. As mulheres no centro, vendendo ervas e redes para a cidade, provando que a voz feminina, uma vez libertada, constrói mundos inteiros. Hoje, em 2025, descendentes de Mariana e Isabela, sangue diluído mas unido, ainda guardam lugar. Uma placa simples marca o túmulo compartilhado. Aqui, o silêncio falou e as mulheres renasceram. Elas contam a história não como tragédia, mas como oração. Que toda mulher, sinhá ou escrava, encontre na dor o fio que a conecta às ancestrais, porque no fim, as palavras são sementes, plantadas no escuro, brotam na luz, e o rio as leva para sempre em frente. Que essa lição ecoe em vocês, ouvintes. Honrem as vozes caladas, pois elas nunca morrem. Elas voltam, como o Tocantins, eternas e livres.